Olá, Paulo. Muito boa tarde para você, para todos que acompanham o programa Balanço Geral. Estamos aqui diretamente do Centro de Presidente Dutra, mais uma vez, para acompanhar a movimentação desta quarta-feira, né? Típico verão nordestino, mês de junho, muito vento aqui no centro. A gente tem também para trazer algumas informações aqui do centro da cidade. O que a gente pode acompanhar é que a movimentação parece tranquila, Paulo. Estamos em tempos de pandemia, mais uma vez algumas lojas fechadas, outras abertas, e o grande número de pessoas continua ainda nas agências bancárias aqui do município de Presidente Dutra. Estamos trazendo também a nova atualização do boletim epidemiológico aqui do município. Ontem, a Secretaria Municipal de Saúde divulgou o relatório aí dos casos confirmados, descartados, recuperados, número de óbito, enfim, e a gente vai passar para você a partir de agora. Segundo o boletim de ontem, que foi divulgado às 19h03, foram notificados à vigilância epidemiológica 1.278 casos. Desses, 24 são suspeitos, descartados 728, hospitalizados apenas 7 e recuperados 318. Casos confirmados, Paulo, são 527 casos confirmados do novo coronavírus em Presidente Dutra. Daí a gente chama a atenção para um dado muito importante, que está entre a relação de casos confirmados e também dos recuperados. De todos os pacientes aqui de Presidente Dutra que já tiveram a Covid-19, 60% já foram recuperados pelo município de Presidente Dutra. Daqui a pouquinho a gente vai trazer para você também as informações do novo centro de triagem que está sendo inaugurado aqui em Presidente Dutra. E até agora apenas 6 óbitos, cerca de 1, nossa taxa de letalidade da Covid-19 no município está entre 1,18 aqui em Presidente Dutra. Uma taxa muito baixa, uma das menores do estado do Maranhão. Vou pedir para que o Índio dê uma passeada com a câmera dele pelas imagens para mostrar um pouco da movimentação aqui no centro de Presidente Dutra. Enquanto isso, eu vou conversar aqui com o Henrique da Polícia Municipal, ele que diariamente está aqui no centro, juntamente com as equipes da Polícia Municipal, fazendo rondas e acompanhando também a movimentação. Henrique, como é que está a quarta-feira aqui na cidade para vocês da Polícia Municipal? A quarta-feira ela está na sua rotina, né? Não o normal, mas está na sua rotina, e a Polícia Municipal ela vem cumprindo, seguindo a linha tênue do decreto. A Polícia Municipal ela nunca e jamais se esquivará de fazer cumprir todas as ações determinada pelo decreto, e a gente percebe que a população, ela em certo ponto, em sua grande maioria, ela atendeu prontamente, e a gente se dedica a essas ações. E esclarecer também, agradecer ao povo de Presidente Dutra pela boa recepção que ela tem amarrado juntamente com as nossas guarnições, né? Ela abraçou essa causa, e os nossos homens, o material humano da Polícia Municipal Presidente Dutra, em todas as ações que elas foram em bares, em comércio e etc., não houve nenhuma rejeição. Muito pelo contrário, houve sim a absorção de todo o impacto causado por essa epidemia. Então a gente agradece ao povo de Presidente Dutra pela compreensão. E os demais pontos, a gente está indo, nós estamos fiscalizando, estamos conversando. Em algumas situações pontuais, a gente teve que levar essas pessoas para a delegacia. Mas, como eu estou dizendo, foram pontuais. Vamos dizer assim, 99% estão atendendo e 1, alguma coisinha deixaram de atender, que é o normal. E que a gente percebeu que o trabalho de vocês de acompanhamento desde o início da pandemia, a gente percebe que deu uma melhorada, né? Você lembra que no começo as filas dobravam quarteirões, muita gente aglomerada. Hoje o pessoal parece que está um pouco mais consciente. Eles vão para a fila, mas a maioria já está com máscara. Ou seja, o trabalho está mais facilitado, né? Sim, com certeza. Isso foi em decorrência de reuniões, né? O superintendente da Caixa Econômica, ele veio até aqui, de Verde Imperatriz. A gente, da Polícia Municipal, identificamos os pontos, falamos para eles. E em reunião conjunta, a gente pode absorver algumas ações. Como vocês podem perceber, que essas ações estão aí, né? Deu certo. Então a gente agradece também a população que veio de fora, que ela entendeu também, para não haver aquele tumulto. E é isso aí. Limitando as ações desses prognósticos, que vai diminuir
a epidemiologia desse vírus contagioso. Aí, Paulo, a gente conversou com o Henrique aqui direto do centro de Presidente Dutra. Lembrando, em conversa anterior com ele aqui, se quem estiver no centro precisar do auxílio da Polícia Municipal, a viatura está aqui na praça, tem policiais espalhados por todo o centro de Presidente Dutra. Informações que a gente tem hoje aqui do centro é essa. A gente segue com você aí no programa Balanço Geral.